Vai, tá filmando aí, ó. Filma, pula, pula também, né? Nelson fala. Sim, mas ele tá pulando normal, ele não tá caindo. Tá cutucando aqui a noideira. Vale outro. Vai, vai, tá filmando. Ah, não tem graça, ele tá normal. Ó. Ele vai morrer, ela tá morrendo, ó. Caralho. Vai no depoimento pro mundo.